Podemos sentar. Senhoras e senhores, cumprimento as servidoras e os servidores deste Tribunal Superior Eleitoral e da Justiça Eleitoral, cumprimento os eminentes ministros integrantes desta Corte, senhor vice-presidente, ministro Alexandre Moraes, cumprimento o senhor ministro Ricardo Lewandowski, cumprimento o senhor corregedor-geral eleitoral, ministro Mauro Campos Marques, cumprimento os eminentes ministros Benedito Gonçalves, Sérgio Banhos e Carlos Horbach, cumprimento também sua excelência o vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Gonebranco, cumprimento todo o corpo funcional da briosa Justiça Eleitoral Brasileira e deste Tribunal Superior Eleitoral, na pessoa da doutora Leila Mascarenhas, senhora secretária deste plenário, as senhoras advogadas e advogados, e declaro aberta a sessão deste Tribunal Superior Eleitoral do dia 5 de maio de 2022. Peço licença às senhoras e senhores, aos senhores ministros, para informar que a Justiça Eleitoral mostrou toda a força que tem nesta reta final do cadastro eleitoral para as eleições de 2022, encerrado no dia de ontem. Nos últimos 31 dias foram registrados 8.951.527 pedidos de forma presencial nos cartórios pelo sistema Elo e de forma virtual pelo Título Net. E é com orgulho e satisfação que anuncio agora o resultado parcial de todo esse esforço que superou todos os recordes já registrados pela Justiça Eleitoral brasileira em 90 anos. Ao fazer esse anúncio, aproveito para agradecer aos milhares de servidoras e servidores, colaboradoras e colaboradores da Justiça Eleitoral, espalhados em todos os cantos e rincões do Brasil, que, como sempre, atuaram com afinco para garantir que brasileiras e brasileiros possam exercer o direito ao voto. Somente ontem, em mais uma demonstração da capilaridade, da competência e do compromisso com a democracia, todas as pessoas que fazem a justiça eleitoral realizaram, somente ontem, 4 de maio, 1.738.808 atendimentos, seja nos cartórios eleitorais de todas as zonas eleitorais do Brasil, seja pela internet. Uma atuação nunca antes vista, como podemos perceber, e os números são impressionantes. E sem cada um das servidoras e dos servidores, dos magistrados e das magistradas, sem cada um, sem cada uma, isso não seria possível. Vimos, como há muito não se via, um país unido pelo bem, pela concórdia, um país unido pelo fortalecimento da democracia. Por isso, agradeço a cada um e a cada uma, influenciador ou não, famoso ou não, jovens de todas as idades que participaram e criaram conteúdos nas redes sociais para chamar a atenção de todos para a regularização do título, para o cadastramento eleitoral dos jovens e para a regularização dos títulos de todas as pessoas, inclusive e de modo especial daquelas que merecem nosso respeito
e consideração que são as pessoas com mais de 70 anos que cumpriram sua jornada da vida e ainda se mantêm no dever cívico de votar e de escolher o futuro do país. Por isso, agradeço também àqueles que foram além do virtual e disponibilizaram conhecimento, tempo, computadores e acesso à internet para viabilizar o atendimento remoto de tantos que precisam de ajuda. Por fim, agradeço o trabalho incansável dos profissionais da imprensa, fundamentais nessa divulgação. Lembrando que nesta semana foi celebrado o Dia Mundial da Liberdade de Imprensa e destaco a importância da imprensa livre, da imprensa respeitada, dos profissionais de imprensa respeitados, não violados em suas prerrogativas, não agredidos, da imprensa livre e do acesso à informação e do poder de exercer o seu papel. Agradeço aos parceiros da Justiça Eleitoral no combate à desinformação, que foram além do formato de um acordo para atuar por meio de ações e levar a todas e a todos, em conjunto com a Justiça Eleitoral, informação de qualidade por meio de mensagens, páginas especiais, iniciativas inéditas de diversos tipos. E também agradeço de modo especial aos empreendedores brasileiros, às empresas, à iniciativa privada, que mesmo sem oficializar acordos com esse Tribunal Superior Eleitoral, oficializou o acordo do Pacto pelo Brasil, pela democracia, e entraram na corrente e entregaram exemplo e valores de cidadania aos seus clientes e aos seus colaboradores. Obtivemos também na noite de ontem dados preliminares referentes ao alistamento de jovens eleitores no Brasil nos 4 primeiros meses desse ano. A juventude brasileira foi convocada a participar das eleições em outubro e a resposta foi impressionante. Bom lembrar que a Justiça Eleitoral sempre realiza campanhas de conscientização e incentivo ao eleitorado como um todo, em especial dos jovens, por meio da mídia e nas escolas. Desta vez, o que vimos foi a sociedade brasileira mobilizada pela democracia. Dos 8 a 80, ninguém disse não. Ninguém abdicou deste momento. E por isso, me permito mencionar alguns dados parciais. Entre janeiro e abril deste ano, o país ganhou 2.042.817 novos eleitores na faixa etária de 16 e 18 anos, que no dia 2 de outubro poderão comparecer às urnas para exercer o nobre e digno direito do voto. Esse número representa um aumento de 47,2% em relação ao mesmo período em 2018 e de 57,4% quando comparado aos 4 primeiros meses do ano de 2014. Um reflexo da mobilização encabeçada pelo TSE durante a Semana do Jovem Eleitor, realizada de 14 a 18 de março e que teve adesão espontânea dos partidos políticos, da sociedade civil organizada e de toda a sociedade brasileira a esse movimento. O engajamento da sociedade foi refletido em números. Em março desse ano, o Brasil contou com ingresso de 522.471 novos eleitores de 16 a 18 anos. Em abril, esse número saltou
para impressionantes 991.415 jovens com o primeiro título, um crescimento de 89,7% quando comparado ao mês anterior. É a alegria da democracia que mobilizam jovens, netos e avós que se congraçam no caminho em direção ao cadastramento e em direção às urnas no dia 2 de outubro. O balanço quanto aos jovens ainda é parcial, pois agora a Justiça Eleitoral inicia a fase de processamento e respostas às solicitações. O perfil do eleitorado brasileiro habilitado para comparecer às urnas em 2 de outubro será apresentado ao início do mês de julho, seguindo, aliás, o que prevê o calendário eleitoral. Agora temos um novo desafio: assegurar que todas as pessoas que responderam ao nosso chamado para emitir e regularizar o título compareçam sim no dia 2 de outubro. E aqui faço um alerta específico, mencionei dos netos aos avós, e aqui faço um alerta específico às brasileiras e brasileiros com mais de 70 anos, aqueles que merecem o nosso especial respeito e dedicação. Brasileiras e brasileiros com mais de 70 anos, que tenham voto facultado, conclamamos, compareçam, exerçam seu direito de voto dia 2 de outubro. Não deixem de fazer valer a sua vontade pelo voto. O processo eleitoral de 2022 está apenas começando, e muito bem, com ordem, com paz e com segurança. Esses números tão animadores dão a dimensão da responsabilidade que temos em nossas mãos na organização do pleito que se avizinha. A população de todas as idades respondeu ao chamado da cidadania, respondeu ao chamado cívico da justiça eleitoral. E a justiça eleitoral, senhoras e senhores, não medirá esforços para realizar eleições limpas, transparentes, com paz e segurança, e diplomar os eleitos. Esses são os dados, senhores ministros, senhoras ministras. Informo que no dia de hoje não haverá sessão administrativa e dou início à sessão jurisdicional, solicitando à senhora secretária que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada em regime híbrido em 3 de maio de 2022. Presidência do senhor ministro Edson Fachin. Presentes à sessão, os senhores ministros Alexandre de Moraes, Ricardo Lewandowski, Mauro Campbell Marques, Benedito Gonçalves, Sérgio Banhos e Carlos Roba. Vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Gonê Branco. Às 19 horas e 38 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foi julgado um processo e a sessão foi encerrada às 20 horas e 37 minutos. Indago aos senhores ministros, alguma divergência quanto à ata? Não havendo, declaro a ata aprovada. Passo ao apregoamento dos processos, encarecendo compreensão quanto a chamar em primeiro lugar, especialmente o ilustre advogado aqui presente, Dr. José Eduardo Alckmin. Vamos chamar para continuidade de julgamento, inicialmente, o agravo regimental no recurso especial eleitoral 0601-57407, de Rio das Ostras, do Rio de Janeiro, da relatoria do eminente ministro Benedito Gonçalves, com pedido de vista que foi por mim formulado. Agravante é Luciano da Silva Barbosa e agravado Marco Antônio de Paiva. Trata-se de agravo interno interposto contra a decisão que manteve o acordo regional
o qual reformou parcialmente sentença para reduzir o valor da multa imposta ao candidato ao cargo de vereador pela prática de propaganda eleitoral nas eleições de 2020. Na sessão realizada por meio eletrônico de 11 a 17 de março de 2022, o relator negou o provimento ao agravo interno, no que foi acompanhado pelos ministros Alexandre de Moraes e Mauro Campos Marques. Pedi vista dos autos para melhor exame da matéria. Aguardam e aguardaram, portanto, os senhores ministros Sérgio Banhos, Carlos Horvath e Ricardo Lewandowski. Tomo a liberdade de proferir o meu voto vista e inicio, eminentes pares, eminente ministro relator, ministro Benedito Gonçalves, que o voto que trago acompanha a conclusão de Vossa Excelência, nada obstante, como também os julgamentos aqui se fazem para um diálogo entre os membros da Corte, olhando prospectivamente a matéria, é com esse objetivo que trago à colação uma singela reflexão prospectiva sobre esse tema, dizendo e rememorando tratar-se de agravo interno da decisão monocrática por meio da qual se manteve o acórdão do regional do Estado do Rio de Janeiro, que reformara a sentença apenas para reduzir de 8 para R$ 2.000 a multa imposta ao agravante decorrente da realização de propaganda eleitoral irregular, consubstanciada na utilização de bandeiras, adesivos e distribuição de panfletos em feira livre. Como nós temos um pleito que se avizinha, esse é o sentido da reflexão que aqui faço. No voto, o relator registrou que, de acordo com o artigo 37, caput, e parágrafo 4º da Lei 9.504/97, é vedada a divulgação de propaganda eleitoral em bens de uso comum, nos quais, de acordo com a jurisprudência desse Tribunal Superior, estão abrangidas as feiras livres. Isto se assentou no recurso especial em sede de agravo 0601-57674, relatoria do eminente ministro Sérgio Banhos. Nesse contexto, a relatoria, então, assentou a impossibilidade de afastar a conclusão do tribunal de origem quanto à efetiva realização de atos de campanha na feira local ante o óbice plasmado no enunciado da súmula 24 deste Tribunal Superior Eleitoral e, ao final, negou provimento ao agravo interno. Na sessão por meio eletrônico de 11 a 17 de março do ano corrente, após os votos dos eminentes ministros Alexandre Moraes e Mauro Campos Marques, acompanhando o relator, pedi vista dos autos para melhor examinar a matéria de fundo. Passo então a expor minhas reflexões para ponderação aos eminentes pares, a fim de que as concepções acerca da temática possam eventualmente serem amadurecidas até uma oportunidade próxima ou futura de apreciação da matéria em casos relativos aos pleitos futuros. A controvérsia, como se vê, versa sobre a configuração ou não de propaganda eleitoral irregular, consubstanciada no uso de bandeiras e panfletagem em feira livre. O artigo 37, caput, da Lei 9.504/97, veda a veiculação de propaganda de qualquer natureza, como pichação, tinta, placas, estandartes, faixas, cavaletes, bonecos e assemelhados, nos bens cujo uso dependa de cessão ou permissão do poder público, ou que a ele pertençam, e nos bens de uso comum. Conforme o parágrafo 4º do aludido artigo, para fins eleitorais, são bens de uso comum aqueles definidos pelo Código Civil e também aqueles a que a população em geral tem acesso, tais como cinemas, clubes, lojas, centros comerciais, templos, ginásios, estádios, ainda que de propriedade privada.
Verifica-se, portanto, que o legislador eleitoral conferiu ampla vedação à realização de propaganda eleitoral em bens públicos e bens de uso comum, de modo que a interpretação e aplicação da norma pelo operador do direito reclama, como soe acontecer, prudência, sob pena de que o vasto alcance da proibição, sobretudo em relação aos bens de uso comum, termine por adelgaçar demais a divulgação da propaganda eleitoral em locais cuja população geral, de modo geral, tem acesso, a ponto de eventualmente inviabilizar sua realização pelos meios admitidos na legislação regente por intermédio da distribuição de folhetos e impressos. Afinal, se entregar panfletos ou materiais impressos de campanha eleitoral é vedado em bens de uso comum do povo, e esses bens para fins eleitorais são entendidos como aqueles locais a que a população em geral tem acesso, a pergunta que se pode fazer à guisa de reflexão é a de saber em quais lugares, de fato, será possível divulgar propaganda eleitoral por essa forma tão comum como a prevista no artigo 38 da Lei das Eleições. Essa indagação impõe a necessidade de uma reflexão mais acurada dessa temática para avaliar a exegese que melhor se coaduna com o escopo das regras esculpidas nos já mencionados dispositivos, o caput do artigo 37, parágrafo 4º da Lei das Eleições, sem tolher a divulgação da propaganda eleitoral por formas legalmente autorizadas. Pondero que, relativamente aos bens de uso comum, cabe distinguir a propaganda eleitoral realizada por a fixação do material de campanha daquela praticada mediante a sua entrega ao eleitor, para a aferição da subsunção do caso à proscrição incerta no artigo 37, caput da já mencionada Lei das Eleições. É aqui no ponto que realço a lição do professor doutor Frederico Alvim, grande autor de direito eleitoral e de uma obra clássica já ao curso de direito eleitoral, a respeito desse dispositivo, quando o eminente autor conceitua bens de uso comum, assim dizendo: a mens legislatoris da norma esteia-se na necessidade de manutenção do equilíbrio da disputa, uma das vigas mestras da legitimidade do processo eleitoral. Fosse permitida a veiculação de propaganda em bens tais, pôr-se-ia em risco a igualdade de oportunidade entre os candidatos. Larga vantagem teria, por exemplo, o proprietário de uma casa de shows na qual pudesse afixar cartaz em favor de sua candidatura, promovendo em seguida eventos capazes de reunir milhares de pessoas. O mesmo raciocínio aplica-se a candidatos oriundos de seu seio ou apoiados pelas igrejas, fecha aspas. Ao lado disso, tem-se que aquele dispositivo mencionado, artigo 37, ao exemplificar a natureza das propagandas que busca inibir, elenca formas em que há incorporação, mesmo que transitória, da propaganda ao bem, como pichação, inscrição à tinta, fixação de placa, estandartes, faixas e assemelhados. Diante desse contexto, é possível aurir que a propaganda eleitoral que o legislador visa coibir é aquela realizada mediante a fixação ou incorporação, ainda que temporária, do material de campanha em bem de uso comum, haja visto o impacto visual dessa forma de divulgação em locais de livre circulação de pessoas, o que pode mesmo colocar em risco o equilíbrio da disputa eleitoral.
a veiculação de material de campanha mediante entrega de impresso, por sua vez, quiçá não se enquadraria nos exemplos inscritos no caput do artigo 37 ou a ele se assemelharia. Além disso, parece-me constituir forma legalmente prevista no artigo 38 da mesma lei, cuja utilização é bastante costumeira nas campanhas eleitorais. A doutrina, e aqui estou citando a obra de Flávio Jorge Lugero Liberato e Marcelo Abelha Rodrigues, informa a doutrina que uma das maneiras mais comuns de propaganda eleitoral é a veiculada em material impresso, que mereceu atenção especial do artigo 38 da Lei das Eleições. Os famosos santinhos, informes, volantes, são bastante utilizados pelos candidatos, pois não exigem maiores recursos e permitem a mobilidade de entrega diretamente ao cidadão. Nessa linha de ideias, é possível compreender que a proibição à realização de propaganda eleitoral em bem de uso comum não alcança a veiculação de material de campanha que não comprometa a aparência do bem de uso comum, como é o caso da entrega de impressos. Tal percepção também pode ser estendida ao uso de bandeiras móveis, máxime porque se trata de material cuja veiculação é expressamente autorizada pelo inciso 1º do artigo 2º do artigo 37 da Lei das Eleições. A exceção legal prevista nesse dispositivo corrobora a compreensão de que a mens legis não busca vedar a veiculação de propaganda em meios inaptos a alterar a aparência do bem, porquanto não são nele afixados. No caso dos autos, aure-se das premissas delineadas no acórdão do regional que houve a realização de propaganda eleitoral mediante o uso de bandeiras e adesivos durante a circulação de correligionários em feira livre com a distribuição de panfletos. Em que pese essas premissas autorizarem a revaloração jurídica dos fatos à luz das considerações que venho dispor, por ora, tratando-se de caso atinente às eleições de 2020, atenho-me a acompanhar o relator quanto à configuração da propaganda irregular, registrando, contudo, nessas breves palavras, o propósito de eventualmente fomentar ou incitar alguma reflexão acerca do tema para debate em oportunidades futuras atinentes a pleitos vindouros. Por isso, senhores ministros, com estas breves reflexões e ante o exposto, voto no sentido de desprover o agravo interno e, portanto, acompanhar a conclusão de Sua Excelência, o relator, mantendo a condenação imposta ao agravante pela divulgação da propaganda eleitoral. É como voto, e colho agora os votos faltantes. Já haviam acompanhado também o relator, o ministro Alexandre Moraes e o ministro Mauro Campbell Marques. Agora eu também estou acompanhando e colho os 3 votos restantes, como voto de Sua Excelência, ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhores ministros, nobre representante do Ministério Público, bom dia. Senhor presidente, eu estou acompanhando o ilustre relator, estimado ministro Benedito Gonçalves, por entender, exatamente como Sua Excelência entendeu, que realmente essas questões em feiras livres, segundo inclusive jurisprudência recente, inclusive de minha relatoria, trataram da matéria, e é interessante que o precedente que foi citado no acórdão, no voto do excelentíssimo relator, ele se trata de um caso efetivamente similar. É o mesmo município, Rio das Ostras, as mesmas eleições de 2020, e os fatos são muito assemelhados.
é a presença ostensiva de comitiva de campanha, portando não somente panfletos, mas diversas bandeiras, adesivos e camisetas padronizadas. O ilustre ministro Vistor, nosso presidente Edson Fachin, não obstante esteja acompanhando nesse caso e na conclusão ilustre relator, traz uma questão de inegável relevo. A mera e singular distribuição de panfletos em uma feira livre levaria à mesma conclusão, uma vez que em tais casos não restaria comprometida a aparência do bem de uso comum? Essa questão, senhor presidente, eu saúdo por ter trazido a evidência, acho, entendo realmente de relevo, mas como Vossa Excelência deixarei para refletir quanto a ela quando do enfrentamento efetivo de um caso concreto. Com essas singelas considerações, acompanho o relator, senhor presidente. Muito obrigado, eminente ministro Sérgio Banhos. Como voto, Sua Excelência, ministro Carlos Roubach. Senhor presidente, muito bom dia, senhores ministros, senhor vice-procurador-geral eleitoral. Também eu, senhor presidente, vou acompanhar as conclusões do eminente relator, o ministro Benedito Gonçalves, tendo em vista o precedente há pouco mencionado pelo ministro Sérgio Banhos e que é igualmente citado no voto de Sua Excelência, o relator, que é, como disse o ministro Sérgio Banhos há pouco, um precedente de setembro do ano passado, de setembro de 2021, igualmente do município de Rio das Ostras, em que se adotou a posição, de fato, esposada pelo voto do eminente relator. Entretanto, senhor presidente, acredito que as reflexões suscitadas pelo voto de Vossa Excelência são muito importantes para se delimitar o verdadeiro alcance da vedação do artigo 37 da Lei das Eleições. Se levada a interpretação da vedação ao extremo, situações absurdas seriam vivenciadas nas práticas de campanhas eleitorais. Basta se pensar, a partir do próprio conceito exemplificativo de bem de uso comum que consta do inciso 1º do artigo 99 do Código Civil, para se ver que a coisa seria inviável. O inciso 1º fala de estradas, ruas e praças. Se eu não puder fazer política em estrada, rua e praça, de fato, a situação é uma situação de tolher sobremaneira a liberdade de proselitismo e de campanha dos indivíduos. E a extensão promovida pelo parágrafo 4º do artigo 37, ela também tem que ser vista com granum salis, quer dizer, tem que ser vista com bastante cuidado. Basta se pensar numa hipótese que evidentemente seria vedada, do dono de uma loja que a transforma num comitê de campanha e coloca lá panfletos para serem pegos pelos compradores, e outra situação do candidato que adentra na loja e distribui panfletos. Até mesmo porque essa situação me parece contemplada no artigo 38 da Lei das Eleições, que afirma ser livre a distribuição de panfleto, dizendo que independe de obtenção de licença municipal ou autorização da Justiça Eleitoral, a veiculação de propaganda eleitoral pela distribuição de folhetos, adesivos, volantes e outros impressos. Então, de fato, há necessidade de se fazer uma interpretação sistêmica desses dispositivos, uma interpretação sistemática, de modo a evitar, no futuro, que tenhamos situações de iniquidade e de aplicação exacerbada dessas normas de vedação de propaganda eleitoral em bens de uso comum. Desse modo, feitas essas observações, secundando já o brilhante voto de Vossa Excelência, eu acompanho o eminente relator. Muito obrigado, ministro Carlos Roubach. Como voto, Sua Excelência, o eminente ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência e todos os demais presentes a esta sessão. Senhor presidente, eu vou acompanhar o relator, tendo em conta o recente precedente já mencionado por vários ministros que me antecederam. Mas quero dizer que Vossa Excelência traz uma reflexão, a meu ver, extremamente importante e que coincide com a visão que eu tenho do papel da Justiça Eleitoral. A Justiça Eleitoral, a meu ver, tem a importante incumbência de organizar as eleições, de fiscalizar e evitar os excessos praticados. Mas nós não podemos coibir a livre manifestação, legítima manifestação dos partidos políticos em prol de seus candidatos e muito menos dos eleitores. Na livre escolha
daqueles com relação aos quais pretendem, enfim, brindar com o seu voto. Eu, em matéria de eleições, senhor presidente, em matéria de política, eu me filio àquela vetusta lição de Confúcio, no sentido de que é preciso deixar desabrochar mil flores. Não podemos tolher as flores da política, senhor presidente, mas considerando em especial o precedente que foi mencionado pelos colegas que me antecederam, eu nego provimento ao agravo, acompanhando, portanto, integralmente o relator. Muito obrigado, ministro Ricardo Lewandowski. Proclamo o resultado. No agravo regimental, no recurso especial eleitoral 0601-57407 de Rio das Ostras, Rio de Janeiro, da relatoria do eminente ministro Benedito Gonçalves, o tribunal, por unanimidade, negou o provimento ao agravo interno nos termos do voto do relator. Senhores ministros, prosseguindo, apregou, chamando para continuidade de julgamento, o recurso ordinário 0602-63491 de Belém, Estado do Pará, de minha relatoria, com vista ao eminente ministro Alexandre de Moraes, recorrente Ministério Público Eleitoral, recorrida Elcione Terezinha Zalute Barbalho. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, senhor ministro. Senhor presidente, como eu não participo desta votação, porque o ministro Barroso já votou, salvo o melhor juízo, eu peço a vossa excelência licença para me retirar, considerando que é o último. Ministro, eu pensei que vossa excelência fosse ouvir meu voto, estava até lisonjeado. Eu ouvirei pela Rádio Justiça, em direção ao meu gabinete, com muito prazer e muita satisfação. Mas saúdo vossa excelência e desejo muito êxito no convencimento dos colegas com relação aos seus sempre doutos argumentos. Bom dia a todos. Muito obrigado, ministro Ricardo Lewandowski. Como eu dizia, portanto, trata-se de recurso ordinário interposto contra acórdão do Tribunal Regional Eleitoral do Pará, que julgou improcedente representação fundamentada no artigo 30-A da Lei 9.504 de 1997, proposta em face de candidata eleita a deputada federal nas eleições de 2018. Do ponto de vista do histórico do julgamento, registro que na sessão de 8 de fevereiro, ao votar como relator, rejeitei a preliminar de intempestividade e propus provimento ao recurso ordinário para julgar procedente a representação e cassar o diploma da recorrida, no que fui acompanhado pelo eminente ministro Luiz Roberto Barroso em antecipação de voto. Pediu vista o eminente ministro Alexandre Moraes. Aguardaram os ministros Mauro Campbell Marques, Benedito Gonçalves, Sérgio Banhos e Carlos Horbach. E conforme já percebemos, não vota o ministro Ricardo Lewandowski por ter sucedido precisamente o ministro Luiz Roberto Barroso, que antecipou o voto. Naquela data de 8 de fevereiro, a sustentação oral já foi realizada e se encontra presente no plenário o doutor José Eduardo Rangel de Alckmin, advogado da recorrente, a quem cumprimentamos. Passo a palavra à sua excelência, o ministro Alexandre Moraes, vistor. Obrigado, presidente. Bom dia a todos. Cumprimento a vossa excelência, ministro Luiz Edson Fachin. Cumprimento o nosso corregedor-geral eleitoral, ministro Mauro Campbell Marques. Cumprimento o ministro Benedito Gonçalves, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Orbach e o vice-procurador-geral da República, professor Paulo Gonet. Presidente, antes de iniciar o voto, quero aqui parabenizar a Vossa Excelência e todo o Tribunal Superior Eleitoral, todos os servidores da Justiça Eleitoral, pelo magnífico trabalho realizado nesse último período que se encerrou ontem, no dia 4 de maio,
com o cadastramento de quase 9 milhões de adolescentes que vão poder votar, exercer a sua plena cidadania agora em outubro nas eleições gerais. Eu acompanhei Vossa Excelência e verifiquei com inteligência, com calma, serenidade e muita estratégia, conseguiu reverter os números anteriores, que eram números extremamente baixos. Vossa Excelência chegou, inclusive, aqui a se referir numa das sessões, há 2 meses atrás, que infelizmente estávamos com os números mais baixos, né, da última década. E a partir do incessante trabalho de Vossa Excelência, nós conseguimos, e o nós que digo é a Justiça Eleitoral e o país, nós conseguimos chegar aos melhores números de participação da juventude, com, repito, quase 9 milhões de novos eleitores. Esse número é maior do que a maioria das democracias do mundo, no número de eleitores, 9 milhões de novos eleitores. Então, quero aqui, presidente, tenho certeza que eu faço em nome de todos os demais colegas, parabenizar o trabalho de Vossa Excelência. Presidente, aqui eu vou fazer um rápido resumo. Eu já distribuí o voto e não lerei o voto. Também farei um rápido resumo do relatório e um rápido resumo do voto. Aqui é a representação, com base no artigo 30A, que o Ministério Público ajuizou em relação à deputada federal reeleita, Elcione Terezinha Barbalho, reeleita pelo Estado do Pará nas eleições de 2018. E a questão fulcral aqui, exatamente a imputação de que houve desrespeito na cota feminina de 30% do fundo, que deveria ser utilizado em benefício exclusivo de candidaturas femininas. E aqui aponta o Ministério Público que isso foi utilizado, na verdade, para candidaturas masculinas, ou seja, a deputada Elcione Barbalho teria servido mais ou menos como uma candidata laranja para distribuir esses valores para candidatos masculinos. O Tribunal Regional Eleitoral julgou improcedente, e depois vou repassar alguns dos argumentos, recurso do Ministério Público. Houve uma questão inicial sobre a tempestividade do recurso, que Vossa Excelência, assim como a Procuradoria-Geral Eleitoral, apontaram a tempestividade, e aqui já acompanha integralmente esta questão. Na sessão realizada dia 8 de fevereiro do presente ano, Vossa Excelência votou no sentido de dar provimento ao recurso ordinário, condenando o Cione Terezinha Barbalho na pena do artigo 30A, determinando a cassação do seu diploma, no que foi acompanhado pelo eminente ex-presidente desse tribunal e nosso colega no Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Roberto Barroso. Em linhas gerais, Vossa Excelência entendeu que, embora a doação de recursos para as candidaturas masculinas não seja uma irregularidade punível, teria ocorrido uma desproporcionalidade nas escolhas estratégicas da candidata e, por conseguinte, desvirtuamento da política afirmativa destinada ao incentivo da participação feminina na política. É o relatório aqui do essencial. Presidente, colegas, eu já adianto que peço vênia a Vossa Excelência de divergir de Vossa Excelência e do eminente ministro Luiz Roberto Barroso. E gostaria aqui de iniciar, isso nem está no voto, mas gostaria aqui de iniciar com uma observação que me parece muito importante. A bancada de deputados federais do Pará é composta de 17 deputados federais, 16 homens e uma única mulher. E, repito, 17 deputados federais na bancada do Pará, 16 homens e uma única deputada, a deputada Elcione Barbalho. Que se nós caçarmos
a bancada do Pará não terá nenhuma mulher. Não me parece que seja uma medida de reafirmação de candidaturas femininas, com todo respeito às posições em contrário. E por que surgiu essa questão? E eu venho aqui, em muitos julgamentos, defendendo que é absolutamente lícita a estratégia de dobradinhas. O deputado federal, seja homem, seja mulher, o deputado federal faz dobradas com deputados estaduais. Até porque essa capilaridade do deputado estadual, em regiões mais específicas, ajuda a votação do deputado federal. Isso que ocorreu aqui. A hipótese se trata exatamente de uma estratégia utilizada pela deputada, então candidata à reeleição, Elcione Barbalho. A coligação que tinha o PMDB, hoje MDB, e o PR, a coligação tinha duas candidatas mulheres. A candidata Elcione e a candidata Simone Morgado. Cada uma dessas candidatas recebeu do fundo 2 milhões. Salvo engano, é exatamente essa quantia, né? 2 milhões. Cada uma, veja, cada uma delas, e obviamente no momento em que o MDB doou 2 milhões a cada candidata, respeitando a questão dos 30%, cada uma delas optou por uma estratégia política, dentro da autonomia partidária. Uma, a candidata Simone Morgado, uma optou por doar pouco, repassar pouco a deputado, a candidatos a deputados estaduais e centralizar quase 93% desses valores. Uma opção política. A outra, a recorrida deputada Elcione Barbalho, optou pelo inverso, em doar muito para as dobradas e centralizar pouco. A candidata que optou pela descentralização, mas importante aqui, e depois vou citar os trechos, descentralizou, vamos dizer assim, o gasto do dinheiro, só que ela participou junto da campanha eleitoral com cada uma das dobradas, ou seja, ela estava presente e ela estava exatamente para usufruir dessa dobrada e ser eleita. A candidata que optou pela descentralização teve 165.202 votos. Foi a terceira colocada na eleição do Pará e a segunda colocada na sua coligação. Repito, 165.202 votos, tendo sido eleita e auxiliando o coeficiente partidário para outros candidatos da sua coligação. A candidata que optou pela centralização dos recursos, a candidata Simone Morgado, teve 57.640 e não se elegeu. Obviamente, aqui não é crítica e nenhuma análise mais profunda, porque há outros elementos dentro de uma campanha, obviamente, que acarretam a candidatura ou não, até porque a candidata eleita juntamente fazia campanha com o seu filho, que foi eleito governador. Mas, não é possível, a meu ver, dizer que a opção, a estratégia utilizada pela candidata Elcione Barbalho foi errada. Ela teve a terceira votação no Estado, melhor votação no Estado, se reelegeu. E eu repito, é a única mulher da bancada de 17 deputados federais do Estado do Pará. Olha, não é, ao meu ver, possível, como pretende o Ministério Público Eleitoral ao recorrer, dizer que ela foi utilizada como laranja, como um oleoduto
para transferir recursos aos deputados estaduais. Aqui é uma estratégia de campanha. Se ela não tivesse sido eleita, se ela tivesse, não tivesse participado dos eventos de campanha com os deputados estaduais em dobrada, aí sim. Mas aqui é uma estratégia vitoriosa. Repito, as duas mulheres candidatas tiveram os mesmos recursos. Uma se elegeu, uma teve, na verdade, mais de 3 vezes o voto da outra. Se nós caçarmos essa candidata pela, tão somente pela estratégia que ela optou, na verdade, nós estaremos indo contra a ideia da participação feminina, porque estaremos tirando a única mulher da bancada do Pará. Eu coloco no voto as premissas básicas que regem a representação, não quero cansá-los, a necessidade para a tipificação do artigo 30A, da ilegalidade não só na forma de arrecadação e gasto, mas a ilegalidade qualificada pela má-fé do candidato, não se demonstra aqui. Aqui é claramente uma estratégia. Resultados desfavoráveis também aqui não existe. Coloco no voto, e isso é muito importante, porque obviamente, se ela tivesse repassado os valores, ficado em casa, aí a fraude estaria caracterizada. Mas a descentralização, houve uma descentralização econômica, financeira na campanha, que deu resultado. E como o Tribunal Regional Eleitoral do Pará bem salientou, analisar as provas, e eu reproduzo aqui, inclusive com fotos e trechos no voto, então, por exemplo, ela com o candidato Chicão, candidato a estadual, um dos que ela repassou, ou seja, a estratégia é de campanha. Ela com o candidato João Glória, o evento de 8/9, ela com o candidato Chamonzinho, ela com o candidato Irã Lima. Então, as dobradas que foram realizadas. E há aqui, isso foi valorado pela Corte Regional, é possível identificar a existência de variadas despesas. A Corte Regional analisou e apontou inúmeras e variadas despesas nessas chamadas campanhas casadas ou dobradas, as dobradinhas. A documentação de comprovação de despesa de Francisco Filho, aqui a comprovação de despesa de Igor Normando, ou seja, aqueles que receberam e fizeram campanha juntamente com ela, essa campanha dobrada, a campanha casada, colocaram as notas fiscais de santinhos e propaganda sempre ela junto, sempre a candidata Alcione junto, tanto que deu resultado. A comprovação de despesa de Irã Lima, comprovação de despesa de João Glória, comprovação de despesa de Joaquim Neto, de Vitor Cassiano, de José Guarani, ou seja, de todos aqueles candidatos a deputados estaduais que com ela fizeram as dobradinhas. Para não esquecer ninguém, de Wenderson Chamon, que deve ser o Chamonzinho que eu me referi anteriormente. E aqui várias fotos mostrando santinhos, panfletos, cartazes, sempre com ela junto. Então houve a descentralização, mas sem que houvesse o abandono da propaganda, publicidade casada, da campanha casada. Essa circunstância de que realmente o dinheiro, os 2 milhões que chegaram para ela foram descentralizados, foram esses 2 milhões efetivamente utilizados na campanha de Alcione Barbalho, além da prestação de contas de cada um dos deputados estaduais, isso também ficou devidamente apurado na prestação de contas da candidata, oportunidade que essa corte, que o Tribunal Superior Eleitoral, manteve a aprovação de suas contas, com ressalvas, mas manteve a aprovação de contas. E o trânsito em julgado ocorrido em 4 de setembro de 2019. Veja, aqui, decisão do Tribunal Superior Eleitoral em relação a exatamente os mesmos fatos. Disse o Tribunal Superior Eleitoral em decisão transitada em 4 de 9 de 2019, prestação de contas da candidata, então candidata Alcione Barbalho.
Os valores questionados no parecer, R$ 1.170.000, essa parte foi descentralizada, foram destinados no interesse da campanha da candidata, por meio de outros candidatos que impulsionaram a campanha da mesma nos diversos municípios do estado. O próprio Tribunal Superior Eleitoral, em decisão transitada em julgado em 4/9/2019, entendeu pela plena regularidade e possibilidade das campanhas, dessas dobradinhas, dessas campanhas casadas, julgando regular. Ainda, o Tribunal Superior Eleitoral, em sintonia com a normatização preceituada pelo TSE, o que se exige é que os recursos vinculados à candidatura feminina sejam utilizados no interesse de sua campanha, em benefício da candidatura feminina, concluindo o TSE. O que ocorreu no caso da hora presente, que descentralizou valores a outros candidatos, que por sua vez contribuíram para a campanha da candidata, portanto, em benefício do interesse da campanha feminina. Olha, foi uma opção. Volto ao que iniciei, duas candidatas, duas mulheres, com o mesmo valor, 2 milhões cada uma optou por uma estratégia. Volto a dizer, obviamente, há outras questões em jogo, mas a estratégia da candidata Elcione Barbalho deu certo. Ela foi eleita e é a única deputada federal na bancada do Pará com outros 16 homens. Então, aqui me parece que houve valorização da candidatura feminina e mais, aqui houve sucesso, porque foi a única candidatura feminina que deu certo no estado do Pará. Não me parece que tenha ocorrido nenhum desvirtuamento em benefício da candidatura feminina, tanto, volto a dizer, nas contas dos deputados, dos candidatos a deputados estaduais que fizeram a dobrada, quanto na própria conta dela, julgada regular, aprovada com ressalvas, mas esse ponto julgado lícita pelo Tribunal Superior Eleitoral, mostraram que apesar da descentralização financeira, houve uma concentração de campanha, ou seja, sempre fazendo junto, panfletos, cartazes, santinhos, sempre com número, nome e foto da candidata Alcione Barbalho. Cito também no voto, presidentes, colegas, precedente de minha relatoria também, julgado em 16 de setembro de 2021, que tratava da mesma hipótese. Ou seja, no Fundo Especial de Financiamento de Campanha, a candidata federal que repassava verbas a candidaturas masculinas na dobrada. Aqui se tratava do estado de Tocantins, a candidata repassou R$ 865.000, a candidata era figura bastante conhecida, tinha sido mulher do governador, de um político que foi governador 3 vezes no estado do Tocantins e também optou por essa estratégia. Optou por essa estratégia. Aqui, um dado de realidade que não podemos esquecer, em que pese devamos combater, há também um machismo estrutural na política. Nós devemos combater, mas não podemos esquecer que é uma realidade. Então, nos rincões, em todos os locais, há muito mais políticos homens do que mulheres. E na estratégia de se eleger, a recorrida procurou aqueles candidatos a deputados estaduais que pudessem efetivamente auxiliar a ter o número de votos necessários para o número de votos, o número necessário para ela que pudesse se eleger. E volto a dizer, foi exitosa essa estratégia, a única mulher eleita das 17 cadeiras, 16 homens e a única mulher eleita. Então, peço todas as vendas ao eminente ministro relator, divergindo, acompanho no, no,
na preliminar, ou seja, tempestivo o recurso, mas divergindo no mérito para negar provimento ao recurso ordinário eleitoral, mantendo-se integralmente o acórdão regional recorrido. É o voto, presidente. Obrigado. Muito obrigado, Sua Excelência, ministro Alexandre Moraes, que diverge parcialmente para negar provimento ao recurso ordinário eleitoral, mantendo-se integralmente o acórdão regional recorrido. Passo a acolher os votos dos integrantes do colegiado. Como voto, Sua Excelência, ministro Mauro Campeão Marques. Senhor presidente, saúdo a corte na pessoa de Vossa Excelência, com bom dia, eminente procurador-geral eleitoral, ao eminente advogado presente, doutor Alckmin, às senhoras e senhores que nos assistem. Senhor presidente, no caso dos autos, a candidata, ora recorrida, recebeu do fundo de financiamento de campanha um montante de R$ 2 milhões, tendo repassado R$ 1.170.000 a 10 candidaturas masculinas, sob o argumento de que tais valores custearam despesas em comum que beneficiaram sua campanha, nos termos permitidos pelo artigo 19, parágrafo 6º da Resolução TSE 23.553. Considerando o conjunto probatório, portanto, colacionado aos autos, o TRE originário do Estado do Pará entendeu crível os argumentos apresentados pela candidata e julgou improcedente a representação com base no 30A da Lei das Eleições apresentada pelo Parquê Eleitoral. Na linha da jurisprudência, para a procedência do pedido formulado na representação pelo 30A, é preciso ainda aferir a gravidade da conduta reputada ilegal, que pode ser demonstrada tanto pela relevância jurídica da irregularidade quanto pela ilegalidade qualificada, marcada pela má-fé, disse o ministro Barroso, em precedente desta Corte, colaciona o voto. Na espécie, é incontroverso que a candidata, ora recorrida, fez sim constar na sua prestação de contas, que foi aprovada com ressalvas por esta Justiça Especializada em 2019, como já dito pelo eminente ministro relator e por todos os ministros que me antecederam votantes, todos os valores transferidos às candidaturas masculinas, motivo pelo qual entendo ausente na espécie o fim de agir, o fim específico de agir consistente na vontade de encobrir a realização de gasto em desacordo com a lei ou, como alguns denominam, má-fé qualificada. Ou seja, a candidata aqui não procurou escamotear nada. Ela traçou uma estratégia distinta para angariar apoio de candidatos a deputar outros cargos eletivos para se sagrar eleita. E o que conseguiu. Portanto, senhor presidente, ausente, no caso, os requisitos autorizadores para julgar procedente o pedido da representação pelo 30A nos termos da jurisprudência da Corte, especificamente, eu estou rogando vênias a Vossa Excelência, ao ministro Roberto Barroso, para acompanhar a divergência inaugurada pelo ministro Alexandre de Moraes, acompanhando, por outro lado, Vossa Excelência, ministro Fachin, quanto à declaração de tempestividade do apelo. Muito obrigado, Sua Excelência, eminente ministro Mauro Campeão Marques. Como voto, eminente ministro Benedito Gonçalves. Muito obrigado, presidente. Aproveito para saudar Vossa Excelência como presidente desta Corte, dando cordial bom dia. Estendo também ao vice-presidente desta Corte, ministro Alexandre de Moraes, ministro Ricardo Lewandowski, que não precisa de julgamento, está presente no início da sessão, ministro Corredor-Geral, ministro Mauro Campbell Marques, ministro Sérgio Bani, ministro Ricardo Robach, o nosso professor representando o nosso Ministério Público Eleitoral, professor Paulo Unebranco. Saúdo também o advogado que aqui está presente e os nossos servidores que nos ajudam a desempenhar nossa função. Com relação ao tema, presidente, então, mais uma vez, estamos deparando com um tema relevante, que é a participação feminina na política. No caso, a candidata recebeu 2 milhões a título de cota de financiamento de candidaturas femininas, repassou 1 milhão 170 mil a 10 candidatos do sexo masculino, portanto 56,3%, e aí desse valor apenas 31.067, corresponde a 2,65%, foram de fato revertidos em favor de sua campanha e, na análise do relator,
teria então afronta ao mecanismo de incentivo à participação de mulheres na política. O ministro Vistor apresenta uma outra análise sobre o convencimento de, primeiro, seria na participação da mulher na política, em que única candidata. Então, na minha análise, houve uma, do voto Vistor, uma análise do conjunto probatório, vendo mais a má-fé, a ilegalidade, ou seja, no caso aqui em exame, houve, através não só de fotografia de evento e postagem na visão do voto Vistor, que demonstram que houve esse valor de R$ 31.067, não só esse valor, como todo o valor que foi repassado em favor da candidata. Uma situação também que me chamou a atenção foi o acordo recorrido em mencionar: acolho, porém, os argumentos da defesa no sentido de que os gastos com tal montante o foram na campanha de Alcione Barbalho, parlamentar federal, mulher, e, portanto, na forma da legislação. E grifei os valores questionados no parecer do órgão técnico, 1.170.000, foram destinados no interesse da campanha da candidata por meio de outros candidatos que impulsionaram a campanha da mesma nos diversos municípios do Estado. E conclui o acordo recorrido: o que o texto da regra esboçada pelo TSE veda é o uso de recursos exclusivos da cota de gênero para financiar a campanha de candidato do sexo masculino. O voto Vistor, eu já peço vênia ao relator, bem demonstrou que esses valores não foram para financiar campanha de candidato. Que houve aqui, na visão do voto Vistor, é aquela situação casada que a jurisprudência vem amparando. E para arrematar, presidente, ministro relator, eu cito um voto do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho, o agravo regimental na I-869, que diz: existem provas robustas para comprovação do ato abusivo. Rechaçando essa condenação pelo ilícito e esculpido no artigo 22 da Lei Complementar 6490, com base em meras presunções, sob pena de se malferir a rigidez do processo democrático, mediante violação das escolhas legítimas do eleitor, fecha aspas. Mas eu fico isso aqui para concluir meu voto, que neste julgado, Mr. Tarcísio, exige provas robustas para comprovar o ato abusivo. E nesse confronto que observo, as provas são robustas, que faz com que o ato não foi abusivo, em que o próprio acordo recorrido, repito, faz com que houve comprovação do uso da verba em favor da candidata, numa forma casada. Com esses breves dizeres, presidente e relator, eu peço máxima vênia, mas acompanho a divergência. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Benedito Gonçalves. Com o voto eminente, ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, renovo os cumprimentos a todos os membros da corte, bem assim ao ilustre representante do Ministério Público, saudando também o nobre advogado Dr. José Eduardo Alckmin. Senhor presidente, desde a sessão por videoconferência realizada em 8 de fevereiro, eu já havia preparado uma declaração de voto, mediante a qual estava, desde então, divergindo com todas as vênias de Vossa Excelência. Eu compreendo que, na verdade, ontem, ao tomar conhecimento do voto vista do ilustre ministro Alexandre de Moraes, observei que as razões lançadas por Sua Excelência estão aderentes em tudo à minha convicção. Compreendo e saúdo a preocupação de Vossa Excelência, senhor presidente, quando dá análise de situações assemelhadas à presente, situações essas que podem mesmo ser graves. Mas, na minha compreensão, a situação dos autos permite uma leitura distinta. Dada a extensa carreira política da representada, com exercícios de múltiplos cargos e funções relevantes no âmbito municipal, estadual e federal. A recorrida, por exemplo, foi a vereadora mais votada
há anos atrás, já está exercendo o seu sexto mandato de deputado federal, o que reforça, a meu sentir, a conclusão de que se trata muito mais de uma estratégia legítima de campanha, adotada pelo partido e por seus candidatos, do que uma nefasta deturpação do uso dos recursos públicos recebidos em violação ao direito de cota, cenário corroborado pelas evidências de realização de uma propaganda eleitoral conjugada, pelas premissas da prestação de contas da candidata eleita e dos próprios números decorrentes da votação. E sendo assim, senhor presidente, pedindo e renovando as vênias à Vossa Excelência, eu voto no sentido de negar provimento ao recurso ordinário, acompanhando na integralidade a divergência como voto. Muito obrigado, ministro Sérgio Banhas. Como voto, sua excelência, ministro Carlos Roubach. Senhor presidente, de início, eu gostaria de me somar às palavras do ministro Alexandre de Moraes no que toca ao esforço significativo feito pela gestão de Vossa Excelência e por toda a justiça eleitoral espalhada pelos diferentes rincões desse país, que culminou com os números expressivos que foram mencionados no início dessa sessão por Vossa Excelência. Números esses que mostram não só o tamanho da democracia brasileira, mas a pujança da democracia brasileira, em que uma população está, como demonstram esses números, ávida a participar do processo político que se avizinha. De modo que esses números são alvissareiros para a nossa perspectiva próxima das eleições de 2022. Bem, quanto ao feito em julgamento, também eu, na apreciação inicial que fiz da matéria, eu verifiquei um ponto de extrema relevância para o deslinde da controvérsia dos autos, que desde logo me chamou a atenção. Que ponto é esse? É o ponto exatamente da métrica utilizada pelo Ministério Público Eleitoral para concluir no sentido da ocorrência de fraude às regras de financiamento de candidaturas femininas. Para o Ministério Público, o gasto de valores reduzidos por parte dos candidatos homens que dividiam estratégias eleitorais com a recorrida, esse gasto reduzido com material impresso que contivesse o nome da recorrida e comprovasse o efetivo benefício à sua candidatura, seria um indício bastante forte dessa fraude. Entretanto, desde um primeiro momento, me pareceu muito claro que campanha não se resume em material impresso. A campanha ela envolve uma série de outras ações que também exigem o emprego de recursos financeiros, ainda mais no contexto do atual marketing político, em que o impresso tem cada vez menos importância no jogo eleitoral. E aí, me parece que o conjunto probatório dos autos no que toca à ocorrência dessas irregularidades é muito pequeno. Nesse contexto, como há pouco mencionou o ministro Benedito Gonçalves, não se tem uma prova robusta. De qualquer forma, instaurada essa dúvida quanto à ocorrência ou não dessas irregularidades, eu vou me permitir aqui rememorar algumas reflexões que fiz quando o julgamento do RESP 060-165, em que eu suscitei a apreciação da controvérsia que então se examinava à luz do protocolo para julgamento em perspectiva de gênero que foi editado pelo Conselho Nacional de Justiça no ano passado, em 2021. Naquele caso, que era um caso do interior de Minas Gerais, eu destacava que a vereadora recorrente, naquele caso, era a única mulher nos 15 membros da Câmara Municipal, como o ministro Alexandre acaba de mencionar, que a candidata recorrida é exatamente, a deputada recorrida é exatamente a única em 17, o que demonstrava, de fato, a pouca representatividade feminina. E aí, naquele caso, eu disse o seguinte: essas realidades, a nacional e a local, impõem ao julgador uma reflexão acerca das questões de gênero quanto à interpretação e da aplicação do direito, de modo a evitar a perpetuação das distorções de representatividade acima destacadas. É nesse contexto que o protocolo para julgamento com perspectiva de gênero de 2021 do CNJ ganha relevo, contendo diretrizes claras para a ponderação das provas nos processos e para a interpretação do direito. O documento expressamente registra que, abre aspas, é importante ter em mente que em todas as etapas interpretativas, magistradas e magistrados preocupados com gênero devem ter como lente de análise e guia interpretativa a ideia de igualdade substantiva ou antissubordinatória, ou seja, reconhecer a existência de desigualdades estruturais, fruto de assimetrias de poder, e buscar um resultado que as
as inviabilize e neutralize. Fecha aspas. Assim, continuo eu nesse julgado. Assim, diante de duas interpretações possíveis da mesma norma, deve o julgador escolher a que minimize a desigualdade de gênero. Ao se deparar com uma prova que pode ser ponderada de distintas maneiras, o combate da discriminação contra a mulher deve ser levado em consideração, dando-se o devido peso aos elementos probatórios. No caso específico do direito eleitoral e da jurisdição exercida por esta justiça especializada, o combate à desigualdade de gênero passa necessariamente por uma ação hermenêutica voltada a incrementar a representação das mulheres e sua crescente participação nas eleições, bem como no exercício de mandatos eletivos. Dentro dessa perspectiva, me parece que as observações feitas pelo ministro Alexandre são, de fato, as mais consentâneas com essas orientações, em especial quando se considera que o resultado do provimento dos recursos seria exatamente a retirada da única mulher da bancada de deputados federais do estado do Pará. Num contexto que ainda me parece mais gritante de problemas ou de questões de gênero, em que, no caso, o processamento da ação se deu contra a deputada que foi eleita e que, em tese, teria sido a prejudicada pelas ações de não emprego dos recursos que havia transferido por candidatos homens. E esses candidatos homens não tiveram as suas ações questionadas no âmbito da justiça eleitoral. Dentro desse contexto, pedindo todas as vênias a Vossa Excelência e ao ministro Luiz Roberto Barroso, que acompanhou o voto do eminente relator, ministro Luiz Edson Fachin, eu acompanho o voto divergente na maioria que já se formou na manhã desta quinta-feira. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado, eminente ministro Carlos Horbach. Eu peço vênia à maioria formada já com a divergência, a partir do voto vice-ministro Alexandre Moraes, para manter o voto que proferi, com todo respeito, entendo que os fatos vão a contrapelo da tese contida na divergência. Proclamo o resultado. No recurso ordinário 0602-634-91, de Belém, Pará, de minha relatoria, o tribunal, por unanimidade, rejeitou a preliminar de intempestividade do recurso ordinário nos termos do voto relator. No mérito, por maioria, negou provimento ao recurso especial, ao recurso ordinário eleitoral, mantendo-se integralmente o acordo recorrido, nos termos do voto divergente do ministro Alexandre Moraes, vencidos os ministros Edson Fachin, relator, presidente, e Luiz Roberto Barroso. Redigirá o acordo o ministro Alexandre Moraes. É o resultado do julgamento. Senhor presidente. Pois não, ministro Malo. Senhor presidente, eu cometi um lapso e quero fazer um reparo publicamente aqui, para subscrever as manifestações dos eminentes ministros, vice-presidente Alexandre Moraes e Carlos Roba, que reconheceram publicamente o empenho e o êxito da campanha de Vossa Excelência de concitar o povo brasileiro a ser partícipe da democracia brasileira. Tenho a certeza que o gesto de Vossa Excelência é mais um marco nesses 90 anos da justiça eleitoral. Muito obrigado. Muito obrigado, ministro Mauro. Presidente. Pois não, ministro Benedito. Me concede a palavra, presidente, também, para pedir, por favor, as mesmas desculpas ao ministro Mauro, na início da minha manifestação primeira. Me alinho às manifestações do ministro Alexandre, ministro Robá, em parabenizar Vossa Excelência, vou chamar dos preparativos do nosso processo democrático de eleição de 2022, do qual Vossa Excelência tem feito todo o empenho, não só de conscientizar e de convocar a sociedade para esse dever cívico. Fica aqui meu registro. Senhor presidente. Pois não, ministro Sérgio. Também eu adiro às palavras daqueles ilustres ministros que me antecederam. Eu gostaria de parabenizar especialmente essa questão, essa campanha de alistamento eleitoral. Sabemos todos nós que isso foi um projeto, é um trabalho de equipe, mas também temos que reconhecer que foi sob a sua liderança o sucesso realmente se deu a partir desse seu trabalho, trabalho de Vossa Excelência, que, como bom catalisador desse importante processo cívico, teve um papel essencial.
Eu gostaria então de saudar e parabenizar sinceramente Vossa Excelência por esse papel exercido em tão momento tão importante da nossa democracia. Muito obrigado, ministro Sérgio Bain. Presidente. Doutor Paulo, senhor vice-procurador-geral eleitoral, pois não. O Ministério Público também gostaria de se congratular com a liderança de Vossa Excelência nesse processo verdadeiramente inclusivo da nossa democracia e com... E que produziu efeitos tão magníficos e tão expressivos. Muito obrigado. Eu recebo os agradecimentos e peço licença a Vossas Excelências para dirigi-los aos litisconsórcios, aos litisconsortes, em litisconsórcio necessário e unitário, todas as servidoras e servidores da Justiça Eleitoral, magistrados e magistrados, aos senhores presidentes dos tribunais regionais eleitorais e, dentre todos, a senhora presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Pará e a todos da equipe da tecnologia da informação deste Tribunal Superior Eleitoral, da diretoria-geral deste Tribunal Superior Eleitoral e de todos os colaboradores que não deixaram de unir esforços nesta ordem de ideias e, de modo muito especial, aos 32 partidos políticos, 21 com assento no Congresso Nacional, que estiveram conosco em reuniões individuais com cada uma das agremiações no mês de março e que se associaram sem qualquer dimensão partidária e ideológica, mas numa dimensão suprapartidária, porque a democracia é um bem de primeira necessidade e que está acima de qualquer circunstância atinente à cosmovisão ou à ideologia. A democracia é condição de possibilidade de uma sociedade livre, aberta e plural. Muito obrigado a Vossas Excelências, às advogadas e advogados aqui presentes, ministra Maria Cláudia Bucchianeri, ministra substituta deste tribunal que acompanha presencialmente esta sessão. Com esses agradecimentos, declaro encerrada a sessão jurisdicional. Paz e segurança nas eleições. Bom restante de jornada a todos.